humorista comentou uma fotografia da apresentadora da TV e esta respondeu-lhe com nova fotografia. Cristina Ferreira, de 40 anos de idade, está em Cannes, França, com o filho, Thiago. Na passada sexta-feira, 1 de junho, a estrela da TV publicou uma fotografia que está a dar que falar. Na publicação, a apresentadora surge sensual de fato de banho. Leia ainda, Cristina Ferreira, abre aspas, brinca ao verão, fecha aspas, de forma atrevida no Dia da Criança. Nas centenas de comentários, destaca-se um, o de Antônio Raminhos. Abre aspas, isso é claramente no frio da E-R-I-C-E-I-R-A, fecha aspas, comentou o humorista. Cristina Ferreira não perdeu tempo e respondeu ao artista. Abre aspas, Raminhos, nota-se, E-R-F-E-I-T-A-M-E-N-T-E, fecha aspas, disse. Apesar da pronta resposta, o rosto do canal de Que Luz de Baixo resolveu partilhar uma nova fotografia sensual e não se esqueceu de identificar o amigo na legenda. Abre aspas, ouvi dizer que está frio por aí. A água hoje está quente, Antônio Raminhos, fecha aspas, pode ler-se na nova publicação, onde surge uma vez mais de fato de banho, deitada num barco. O locutor da RFM ainda não respondeu, mas não deve demorar muito. Quem já comentou foi Lilica Nessas, de 74 anos. Abre aspas, um gelo tu mereces, fecha aspas, disse a socialite.